الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله وقال تعالى ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى إذا أراد بعبد خيرا ابتلاه أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين فزاج بيتوز جيرمانش ميز جيرمانش لوفاد سيج الله سبحانه وتعالى aquele que é o dono de tudo e de todos. Bênçãos e saudações de Allah estejam com o nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, com a sua família, seus companheiros e todos os seus seguidores até o dia de Qiyama. Prezados e respeitosos irmãos, minhas irmãs, enquanto vivemos neste mundo, nós estamos sujeitos a certas adversidades, certos problemas, certas calamidades que fazem parte do pacote desta vida mundana. Não é possível nós vivermos aqui no dunya e não passarmos por essas calamidades, estas adversidades, estes testes por parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Os testes ou são um castigo por parte de Allah subhanahu wa ta'ala, ou são um prémio, uma bênção, um meio de elevar e amadurecer mais ainda o servo de Allah subhanahu wa ta'ala. Quando é que nós vamos saber que aquilo que está a preocupar, o problema que está a abraçar, a calamidade que está a cair sobre mim, é para mim um teste, um castigo, ou é para mim uma bênção? É muito simples. Se nós encontrarmos esta situação, conforme eu disse, faz parte do pacote do dunya. Todos temos que enfrentar isto, todos estamos sujeitos a isso. Não é exclusivo a uma determinada camada só, a uma determinada pessoa, é para todos. Mas então como é que eu vou saber se isto é um castigo para mim ou é um teste através do qual Allah subhanahu wa ta'ala quer amadurecer a minha pessoa? Se eu estiver envolvido na obediência de Allah subhanahu wa ta'ala e aparecerem essas todas calamidades, adversidades, eu sou alguém que faço as 5 orações obrigatórias, sou alguém que tento estar dentro dos parâmetros do din, sou alguém que tento cumprir todas as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, não me considero alguém desobediente às ordens de Allah, e mesmo assim ainda as calamidades caem sobre mim, ora tenho perca de pessoas na família ou perca de bens, e Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Que nós certamente iremos vos testar, removendo, retirando de vós a segurança, retirando de vós o sustento, tirando de vós membros da família e até a vossa saúde. São vários testes que vêm sobre a vida das pessoas.
mas eu continuo a ser obediente e estou dentro de din e estas coisas aparecem, significa que Allah quer elevar a si e quer amadurecer ainda mais a sua pessoa. Os testes, prezados, respeitosos irmãos, qualquer for que seja, seja numa escola, quando vêm os exames, os testes, são, não é para reprovar o aluno, mas sim é para aprovar e amadurecer ainda mais. Dar um certo, que este indivíduo, este aluno, agora está preparado para enfrentar ainda classes superiores. Então, da mesma maneira, Allah Ta'ala manda estes testes de várias formas. Se a gente for uma pessoa obediente, isto significa que veio para aprovar a nossa posição e agora estamos preparados para enfrentar ainda mais. Mas se eu sou um ser desobediente às ordens de Allah Subhanahu wa Ta'ala, não cumpro nem com as minhas obrigações, nem com o din em geral, e depois estou sujeito a estas todas adversidades, estes todos problemas, aí, prezados, respeitosos irmãos, isto certamente é um castigo por parte de Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isto veio para despertar a si que meu irmão ou minha irmã, você está a distanciar-se a si próprio de Allah Subhanahu wa Ta'ala, do seu Nabi, do seu Quran, do seu Din. É momento agora de você refletir e voltar para o Din de Allah Subhanahu wa Ta'ala. Então esses castigos vêm para despertar a si. Hoje eu irei falar para os respeitosos irmãos naqueles problemas que nos tocam, mesmo nós estando no din de Allah. Isso acontece frequentemente. E qual tem sido a nossa posição nestes momentos e qual deveria de ser? Como é que nós encaramos estas situações? Como é que nós estamos a encarar e como é que nós deveríamos de encarar? Hoje, quando cai um problema sobre alguém, então são vários, eu vou citar alguns. É normal nós termos altos e baixos dentro da nossa própria casa. O casamento, não se conforme se diz, casamento é uma batalha em que os dois inimigos compartilham a cama. Em outras palavras, sempre haverá altos e baixos. É uma batalha, são pessoas completamente diferentes, completamente, um é homem, outro é mulher, pensamentos diferentes, gostos diferentes. Não é possível tudo andar em conformidade. No casamento há muitas rosas, mas juntamente trazem algumas espinhas. Então isso, esses altos e baixos acontecem com qualquer um casal, fazem parte do pacote de um casamento. Então nos momentos baixos, qual tem sido a nossa forma de agir e qual deveria de ser? Geralmente quando há uma situação, especialmente para nós os homens, e aquilo ultrapassa todos os limites, está a transbordar, o nervo já tocou no mais alto nível, já não conseguimos controlar os nossos ânimos, a primeira coisa que a gente faz, sai de casa, pega no telefone e liga para a amante. Estamos desta forma a querer ultrapassar e resolver um problema, a isto nós chamamos colocar petróleo sobre o fogo. Você tem fogo dentro da sua casa, tem um problema dentro da sua casa, ao tentar apagar aquele fogo e resolver o problema, você foi buscar petróleo. Foi buscar um maior problema ainda por cima. Allah Ta'ala diz no Quran: "Wala taqrabu az-zina, innahu kana fahisha." Que não chega nem próximo do zina. E no outro ayat, Allah Subhanahu wa Ta'ala colocou o zina no mesmo ayat com a idolatria e com o assassinato, só para ver a gravidade do zina. Infelizmente, hoje em dia pouco se fala desse pecado e nós levamos isto como algo normal dentro da nossa sociedade. Allah Subhanahu wa Ta'ala diz: "Wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar", cujos servos de Allah são aqueles que não cometem shirk, idolatria, nem cometem assassinato,
ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يزنون nem cometem zina. A gravidade do zina, do adultério, é que nem a gravidade do assassinato, você matar, tirar a alma de alguém ou até de cometer shirk com Allah subhanahu wa ta'ala. Aquele, nós estamos naquela era que o bom é considerado mal, o mal é considerado bom. Aquele que for contestar, ele é condenado em primeiro lugar. Aquele que for nos países onde o Sharia é implementado. E Allah Ta'ala diz no Coran, az-zani wa az-zaniya. Aquele homem ou aquela mulher que cometeram adultério, se não forem casados. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Chicoteiem 100 chicotadas a eles, em público. E depois distanciem ela para um ano. Ela deve ficar fora, como forma de punição. Se nós formos aplicar esta lei, a pessoa que aplicar esta lei é condenado, mas a pessoa que cometer este adultério é simplesmente abraçado. Nós olhamos para a punição como problema, mas o próprio problema em si, pecado, não é problema, já não é problema. Por isso que Allah subhanahu wa ta'ala, quando fala das precauções que nós devemos de tomar em relação a este tipo de relacionamento haram, há vários ayats. Um ayat eu recitei, não chega nem próximo do zina. Outro ayat, Allah subhanahu wa ta'ala recomenda os crentes e as crentes. Yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Controlem os vossos olhares. Tudo começa do olhar. Nazratun, thumma ibtisamun, thumma liqa'u wa halumma jarran. Começa com um mau olhar, um olhar de desejo. E depois é contactos, é o sorriso, são os encontros e caímos no pecado. O dia seguinte, ai, o que é que eu fui fazer? O que é que eu fui fazer? Isto tudo, como é, quando é que a gente faz? Saímos de casa frustrados, chateados, nervosos, não conseguimos controlar os nossos ânimos. Primeira coisa que a gente faz, ao invés de sair daquele problema e vir para o masjid, colocar a testa no chão, ya Allah, o que é que se passa comigo? Ou o que é que se passa com ela? Tu é que incutes o muhabba dentro de nós. E Allah, estou a levantar as minhas mãos. Resolva este problema. Arrefeça os nossos ânimos. Crie muhabba de volta dentro de nós. Nós vamos buscar outras soluções ainda piores. Então, com precaução, Allah subhanahu wa ta'ala diz, não chegue perto. Não olhe. Controle o seu olhar. Depois Allah Ta'ala diz para a mulher em especial: "Wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula." Ó mulher, não saia embelezada para que os outros homens estranhos lancem os seus maus olhares, os olhares de desejo para si. Isto era a prática dos ignorantes antes da vinda do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tudo isto medidas de precaução para não chegar no problema. Apliquem as penalidades, o had, o rajam. Aquele que for casado e cometer este pecado, a penalidade do Shari'at e do Coran para este indivíduo é de rajam, apedrejar até a sua morte, para que ninguém volte a cometer o mesmo pecado. E rajam, vocês estão a matar. Esse tipo de pessoa, esse tipo de penalidade é considerada como uma crueldade. Mas o próprio acto pecaminoso em si, não é nada. Esta é a nossa uma forma de nós sairmos do problema. Mas nós só estamos a alimentar e piorar ainda mais o problema. Segundo prezados respeitosos irmãos, outro problema tem havido é com os nossos salários atrasados. Com os nossos problemas financeiros. A pessoa chega ao fim do mês, quando olha para a lista das coisas necessitadas é maior do que as coisas já preenchidas. O bolo que ele tem na sua conta é muito reduzido em comparação com as necessidades que ele precisa para a sua sobrevivência. Então este indivíduo, qual é a solução que ele vai buscar? Ao invés de recorrer à casa de Allah, o dua, o masjid, ele vai diretamente para os copos. É ou não é?
Porque ele quer esquecer. Aquele instantâneo. Ele vai, al-khamru yukhammiru al-aql. A bebida alcoólica temporariamente apaga o teu aql. Eu costumo falar com os nossos funcionários, muitos deles não muçulmanos. Chega sexta-feira, juízo, meu irmão. Juízo, ah não, boss, dessa vez, eu já, semana passada, já levei uma, que dessa vez não vou levar. Estou a falar a sério, eu não vou pegar nenhum copo. Se for a ser aquele pouco. Sábado, domingo, segunda-feira, vem estar a pegar a cabeça. O que foi? Bem, eu, intenção, juro, boss, a intenção era de um copo, acabei com os 11. Al-khamru yukhammiru al-aql. Então ele sai frustrado da sua casa, do seu emprego, bolsos vazios. A única coisa que ele consegue para aliviar os seus ânimos naquele momento é comprar um copo, e aquilo vai. Em alguns sítios a gente já dá um vale também, vai, tá bem, bebeu um, pagou, né? Outros 5, não tem problema, vamos aqui, temos aqui registro, você bebe hoje, há de vir pagar. E as pessoas estão a ir nessa onda. Então qual era, qual deveria ser a nossa posição e qual tem sido? Allah subhanahu wa ta'ala diz, لَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ وَأَنْتُمْ سُكَارَى. Não chegue perto do salat enquanto você estiver embriagado. Quando esta ayat foi revelado, sahabas tinham os seus vasilhames cheios de álcool, cheios de bebida. Uns que tinham na jarra, entornaram a jarra. Outros já tinham deitado no copo, entornaram o copo. Outros já tinham colocado nos seus lábios. Outros já tinham introduzido uma porção. E todos eles, aqueles que tinham nos lábios, deitaram fora. Os que tinham introduzido também retiraram aquilo. Logo que chegou um mandamento, eles abandonaram o álcool. E viram os prejuízos. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. As pessoas perguntam sobre as bebidas alcoólicas. Diga a eles, ya Rasulallah, ithmuhuma, qul fihima ithmun kabiru wa manafi'u linnas. Os seus prejuízos são muito superiores aos seus benefícios. Benefícios são temporários. É para algum instante que você vai esquecer o seu problema. Você vai pensar que está tudo bem. Segunda-feira voltou, o problema continua ainda mais agravante. Não tem um ditado, um indivíduo alcoólatra daquele primeiro nível. Então ele um dia estava a passar de um sítio e ele viu ali escrito, bem, letras bem grandes, prejuízo do álcool, velhice, impotência, pobreza, isto, aquilo, isto, problemas. Então ele leu tudo aquilo e ele fez um juramento. Ele disse, juro que a partir de hoje, depois de ter lido todos esses prejuízos, eu nunca mais vou ler. Ele, em vez de dizer nunca mais vou beber, diz, não vou ler mais, eu não quero ler os prejuízos. Eu vou continuar a beber, ler não é de ler mais. É a nossa situação. Nós estamos dia após noite, vai problema disto, prejuízo disto, prejuízo daquilo. Mas nós voltamos a cair. E o Shaitan pega-nos naquele momento. O nosso nafs encontra-nos naquele momento de aflição, quando nós já não temos mais esperança. E Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran, Innahu la ya'asu min ruhillah illa al-qawmul kafirun. Só o descrente é que, não, é que perde a esperança de Allah subhanahu wa ta'ala. Um verdadeiro crente jamais perde a esperança de Allah. Então esses são os problemas que vêm e nós enfrentamos dessa maneira. Terceiro problema. Vem doença dentro da nossa casa. Agora, quem é que não veio aqui no Dunia e não ficou doente? Todos. Pessoas são afetadas por outras doenças espirituais, doenças de feitiço. Mas isto não é novidade. O próprio Nabi sallallahu alaihi wa sallam também sofreu essas perseguições, essas doenças. Também foi enfeitiçado. Qual deveria ser a nossa postura e qual tem sido? A primeira coisa, porque a gente está no desespero total. E é natural, e Shaitan pega-nos naquele momento. Que vai, você está completamente abandonado. Isto aqui é uma praga para si. Naquele momento de fraqueza, o Shaitan vem te mostrar completamente inútil. Você diz para si próprio, bem, o que é que eu fiz? E você procura todos os meios, sejam eles lícitos ou ilícitos. Quantos muçulmanos não estão a ir buscar soluções
nas mãos das igrejas. Não vamos fugir. Saímos, bem, eu tenho um problema, cegueira, eu tenho um problema de lepra, eu tenho um problema disto ou daquilo. E a solução estão-me a apresentar publicamente naquela igreja e eu vou lá buscar. Pessoas vieram ter com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam e perguntaram, ya Rasulallah, o que é que você diz anil Kuhan sobre estes que curam? Nós chamamos curandeiros. Então, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam primeiro disse, laysu bi shay'in. Eles não são nada. Eles disseram, ahyanan yuhadithunana bi shay'in. Eles muitas das vezes quando falam alguma coisa, aquela coisa acaba sendo verdadeira. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam disse, agora eu tenho que explicar a eles. Eu tenho que explicar a este meu jamaat. Innaha kalima. Esta é uma palavra da verdade que eles usam. Yuqirruha fi uzni walihi. Eles colocam dentro dos nossos ouvidos. Yukhlitunaha mi'ata kizbin. Uma palavra de verdade, eles misturam centenas de mentiras e depois curam a ti com as forças dos jinnats. Com as forças dos jinnats. Agora você vai para uma igreja. Chegou lá. Qual é o seu problema, meu irmão? Meu irmão, meu problema é essa doença de enxaqueca. Já tentou algum sítio? Já tentei mesquita, doar, tudo, não está a dar. Ok, nós temos solução para si. Ele já está a buscar poderes de jinnat. E no fim ele diz a ti, diga em nome de Jesus que eu estou curado. E você diz, o que eu quero mais neste momento da aflição é a cura. Em nome de Jesus eu estou curado. Mas atenção, irmão, Quran diz que Allah, o Quran diz que o próprio Jesus disse, وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ. Que eu se dou a cura, se dou vida ao morto, se eu curo a lepra, a cegueira e todas as outras doenças, é com a permissão de Allah. Como é que você caiu nesta tentação e foi dizer em nome de Jesus? Mas são aqueles momentos. Tem problema com a esposa, foi nos copos, foi na amante. Tem problema financeiro, foi nos copos, foi na amante. Tem problema disto, foi nos curandeiros e foi buscar ajuda nas outras igrejas. Esquecendo que, meu irmão, Allah com estes testes quer elevar a ti, quer amadurecer a ti, quer fazer a ti ainda mais próximo dele. Inna Allah subhanahu wa ta'ala, o hadith que eu recitei no início, إذا أراد الله بعبد خيرا. Quando Allah subhanahu wa ta'ala intenciona algo de bom para alguém, qual é o primeiro passo? Irmãos, vocês estão a ir lá. Irmãs, muitos nós estamos a frequentar esses sítios. Porque quais são as publicidades que eles nos mostram? Que vai, venha para nós, beba esse copo da sorte, da bênção, e você terá um iate, você terá um avião, uma avioneta, como aquele ator, aquela atriz. Aquele ator nem pratica a tua religião. Mas no Islã é diferente. Quando um indivíduo veio ter com o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disse, eu amo Allah. Disse, você ama Allah? Disse, eu amo Allah e amo a si, ya Rasulullah. O profeta sallallahu alaihi wasallam perguntou, você tem certeza daquilo que você está a dizer? Ele disse, ah, eu tenho certeza, eu amo Allah e amo a si. Disse, então prepara-te para os testes. Agora que você declarou esse amor por nós, problemas vão vir. Ashaddu bala'an al-anbiya, summa al-amsal fal-amsal. Os mais testados por Allah são os próprios profetas, depois os mais semelhantes e outros mais semelhantes deles. Quanto mais você for próximo de Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala te estar assim, significa que Allah quer-te ainda buscar mais. Há coisas que são, nós podemos tolerar de qualquer um, mas não podemos tolerar do nosso filho. Há coisas, um indivíduo qualquer pode me chamar Fayaz. E eu sei que eu sou Molana Fayaz. Então se ele me chamar de Fayaz, eu não vou aceitar. Talvez ele me conhece, não me conhece, sabe, não sabe. Mas este meu filho de casa, se ele perder respeito comigo, eu não vou tolerar. O presidente, ele pode receber insulto de qualquer um. Mas do seu ministro, ele não aceita. O mesmo insulto. Este também é pessoa, aquele também é pessoa. Este também insultou, aquele também insultou.
Allah subhanahu wa ta'ala, de um descrente, Allah ta'ala pode receber. Mas quando um crente atribui, Allah subhanahu wa ta'ala não tolera. Mas não é porque ele não gosta dele, porque ele ama muito, demasiadamente. Então aqueles crentes que são testados, é para Allah subhanahu wa ta'ala aproximar ainda mais. Não perca a esperança da misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. إذا اشتدت بك البلوى ففكر في ألم نشرح. O que diz o poeta? Quando os problemas forem muitos sobre si e eles agravarem, ففكر في ألم نشرح. Então para um momento e pense neste surat do Quran, ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. Depois o que é que aparece? فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرَى إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرَى فَعُسْرٌ بَعْدَهُ يُسْرَيْن إِذَا فَكَّرْتَهُ فَفْرَحْ. Quando você estiver no meio, no pico do problema, lembra neste ayat, neste surat do Quran, que com cada problema Allah dá dois prêmios. Com cada dificuldade Allah dá duas prosperidades. Com cada problema, Allah dá dois momentos de felicidade. Sahabas dizem que nós éramos derrotados numa batalha e conseguíamos na próxima conquistar duas ao mesmo tempo. E nós dizíamos, já Allah, este teu Coran é tão verdadeiro que nós estávamos tristes a um momento. Ghulibatir Rum fi adna al-ard. Quando os romanos foram derrotados e Allah subhanahu wa ta'ala logo disse que daqui a menos de 10 anos vocês vão ter vitória. A vitória foi dupla. Então são alguns anos, alguns momentos do problema. O problema veio, mas as prosperidades, a facilidade, a saída virá a dobrar, irmãos. Virá a dobrar. Ali radiallahu anhu, ele diz que وَأَنَّ افْتِقَادِي وَاحِدًا بَعْدَ وَاحِدٍ أي فاطمة بعد محمد صلى الله عليه وسلم دليل على أن لا يدوم خليله. Que eu, dentro de um período de 6 meses, perdi o profeta Muhammad صلى الله عليه وسلم, o meu mentor, o meu conselheiro, o meu amigo, o meu sogro, o meu nabi. Dentro desse período, não passaram 6 meses, eu tive que perder a minha própria esposa. Prezados respeitosos irmãos, falar é fácil, mas naquele momento o céu deve ter caído sobre Ali radiallahu anhu. Ele diz, isto aqui é prova que neste dunya nós não viemos para ficar no meio de um paraíso, não. Jannat é lá no akhirat. Aqui virão os problemas e nós temos que encarar, mas encarar de forma aquela que Allah subhanahu wa ta'ala nos mostrou no Coran, que através dos problemas você pode adquirir a graça de Allah. Eu vou terminar com este hadith. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam diz: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى حتى الشوكة يشاكها. Com o muslim, ele é atingido, é afligido por uma doença, por uma preguiça, até quando ele está cansado, até quando ele está cansado. Ou ele é atingido por um momento de tristeza, ou como, por uma preocupação, ou por um prejuízo. Tudo isso até um pico, quando pica o seu corpo, hatta Allahu biha al-khataya, através desses todos os problemas que eu acabei de mencionar, Allah está a perdoar os seus pecados. Então vamos pensar dessa forma. O problema veio, virá, veio para todos. Mas eu vou encarar isto de uma diferente maneira. Allah está a perdoar meus pecados. Allah quer-me mais forte. Allah quer-me mais próximo disso. E esses problemas não vieram para enfraquecer ainda mais a mim. Eu não vou deitar petróleo sobre o fogo, não. Eu vou ser mais inteligente ainda. Porque Allah reservou duas prosperidades para mim à frente deste um problema. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a nós tawfiq. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.